Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Paulo, novamente da Nunetec. Estamos aqui com mais um vídeo para poder esclarecer, tirar dúvidas e até dar dicas de manutenção dos equipamentos, tá? Tanto para salão de cabeleireiro, barbearia, odontológico. Então, desde já, deixa o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal e também ative o sininho para você receber as notificações dos próximos vídeos, tá ok? Pessoal, hoje nós estamos aqui com uma máquina da UOL, tá? Essa máquina aqui é uma Magic Clip. Ela tá apresentando, pessoal, mau contato, tá? Então, assim, na hora que aperta aqui, ela fica apresentando esse mau contato. E o defeito não tá na chave, tá? O defeito também não tá no fio, porque às vezes quando você mexe o fio, tanto para a direita ou para a esquerda, ele acaba apresentando um problema, né? Então eu vou mostrar para vocês aonde está o problema e como solucionar sem precisar trocar peça alguma, tá? A gente vai desparafusar aqui somente esse parafuso, um pouco só, não precisa nem desparafusar todo ele, tá? O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar um alicate e vou puxar, ó. Eu vou puxar. Pegar um pouco mais embaixo, ó. Vou puxar. Acabei de puxar agora. Pessoal, depois que você puxou, tá? O pino, você consegue observar, ó, que o pino é totalmente liso, ó. Só que tem um ponto que ele tá gasto, aonde a chave fica batendo. Ó, se você observar, ó, tem até já um buraquinho aqui já, ó. Dois pontos, tá? Então o que a gente vai fazer? Você pode trocar esse pino. Ó, tô com um pino novo aqui, tá novinho esse pino, só que não é necessário trocar. O que eu vou fazer? Eu vou só virar o lado aonde que ele bate, tá? Então eu vou virar aqui, vou posicionar pra colocar novamente. Eu vou só posicionar ele aqui e vou bater, porque o encaixe dele é compressão. Eu tinha desparafusado um pouco, né? Agora eu vou parafusar parafuso. E esse problema está resolvido, não vai ficar mais ligando e desligando, tá? Ó. Deixa eu ligar lá na força para você observar. E aí quando você fica pressionando aqui a chave, ela fica dando mau contato, tá? E você consegue observar que também não tem mau contato no cabo. Quando não tem mau contato no cabo, o problema tá ou na chave que tá com problema, ou no próprio pino, tá? Tá solucionado o problema aqui, pessoal. Se você gostou do conteúdo, deixa aí o seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal, tá? Que é de graça. E aí também ative o sininho para você receber as notificações dos nossos vídeos. Pessoal, um forte abraço, que Deus abençoe vocês. Nunca se esqueça do Papai do Céu, tá? Tamo junto, pessoal. Até a próxima.